Como vai? Estou fedia com medo. Sou filho da puta. Bom dia. Oi, tudo bem? Bom dia, seu filho da puta. Estou ficando com medo.
criança. Filho da puta. Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Olá, tudo bem? Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Esse motorista parece perdido. Estamos atrasados demais. Bom, parece que não chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados.
Estou ficando com medo. Atrasados. Vou cargar nas calças. Estou ficando com medo. Caralho.
Que merda de motorista. Vai se fuder. Pelo jeito não chegaremos a tempo. Quanto a vamos estar no próximo mais rápido. Estou ficando com medo.
dia. Vai se fuder. Eu vou pagar minhas calças. Estou ficando com medo.